E hoje vamos falar desses dois carinha aqui, ó. O umidificador da VAP e o umidificador da Elgin. Qual é a melhor aí para sua casa? É isso que a gente vai descobrir logo depois da vinheta. E aí, conectados, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou o Leandro e seja muito bem-vindo ao canal Somos Conectados. Aqui você sempre vai ter dica de produto, dica para casa, dica para o seu carro. Então, tudo que você precisar vai estar aqui. E o que você acha que ainda falta, comenta aqui embaixo que a gente corre atrás de conteúdo para você. Belezinha? Então, gente, antes de começar, vocês já sabem, né? Já deixa o joinha para ajudar a gente, tá? Que fortalece muito. É de graça, não custa nada. Enquanto você está vendo eu falar aqui, já joga o joinha aí, tá bom? Gente, a gente tem esses dois umidificadores que sempre foram muito bem vendidos e bem avaliados nas lojas. Eles estão até com um pozinho que a gente está usando bastante eles para testar. Tem esse daqui, o modelo da Elgin, que é o modelo mais simples dele, a gente escolheu ele por isso. E tem esse modelo da VAP, que ele já tem também uma capacidade um pouquinho maior e tem alguns outros recursos que a gente já vai falar. E, afinal de contas, qual é melhor para sua casa? Que a gente sempre tem dúvida para a gente não comprar errado, né? Os dois têm um preço muito bom, por isso que a gente escolheu essa batalha entre os dois. Então vamos falar dos dois e primeiro aqui vamos falar desse modelo da Elgin. Ó, ele é ideal para um ambiente de até 10 metros quadrados, tá? O seu nível de ruído é de 35 decibéis. Então, ó, não faz muito barulho, dá para você dormir com ele tranquilamente, tá? Pode colocar ele perto, até perto da cama, que não tem problema. Uma coisa, gente, ele tem três níveis aqui de intensidade. Eu já falei isso, vou falar de novo, independente da marca, independente do umidificador, tá? Não coloque ele muito forte por muito tempo, pra quê? Pra não ir muita umidade pro seu guarda-roupa, a madeira do guarda-roupa, pro chão ficar úmido. Nunca coloque muito apontado aqui, assim, por exemplo, pra sua cama, pro colchão não ficar úmido, isso não é legal. Mas você usa ele do jeito certinho, para dormir, principalmente para quem tem alergia, para quem tem rinite, essas coisas, ele ajuda muito, principalmente no tempo seco, né? Não precisa nem falar, né? Então vamos voltando a ele. Ele tem 35 de decibéis, né? A capacidade dele é de 2 litros de água. Esse modelo da Elgin é super simples de usar. O uso contínuo dele, no máximo, dura até 5 horas. No mínimo, dura em torno, tá, de 14 horas, e o do médio a gente não mediu, não vou mentir, tá? E vamos falar das medidas dele. A altura dele é de 19 centímetros, tá? A largura dele é de 13, quer dizer, né? E a profundidade dele é de 16. E o peso dele é de 800 gramas. Já o modelo da VAP, vocês já precisam ver, né? Que ele é já mais gordinho, né? Ele é mais redondinho e tal. Ele tem uma capacidade maior, ele é ideal para ambientes de até 30 metros quadrados. Se você colocar em ambiente maior também não tem problema, e menor também não, né, gente? Ele tem, ó, todas as pecinhas dele desmonta facinho. Ele tem capacidade de 4 litros de água, então, gente, dura com certeza. A gente usa aqui, no mínimo, aqui em casa, dura quase uma semana aqui de água, tá? E ele tem, de uso contínuo, no máximo, ele dura 12 horas, tá? A altura dele é de 32 centímetros, a largura dele é de 20,8 centímetros, tá? Como ele é redondinho, então, tem uma profundidade dele que a gente mediu aqui por causa do botão, é de 24 centímetros, tá bom? E o peso dele é de 1,4 kg. Agora vamos falar de pontos positivos e negativos de cada um. Já do Elgin, uma coisa que a gente gostou é que ele é bem pequenininho, é bem compacto, ele fica lá no quarto do João, então ele cabe em qualquer lugar, tá até sujinho, a gente devia ter limpado, né, gente? É verdade. Mas, ó, a gente tá usando ele constantemente, também ele é tranquilo para limpar,
Ele é tranquilo para você trocar água, que eu não vou ligar ele agora, só para a gente ver aqui, ó. Depois vocês vão ver ele funcionando, tá? A parte de água dele é tranquilo para você mover. Para você mover ele até com água é tranquilo. O da VAP também é tranquilo, mas eu acho ele um pouquinho mais inseguro para essa questão da água, principalmente quando está com muita água. Eu não sei se é por causa do peso, mas vamos voltar para o Elgin. E para funcionar, o da Elgin é muito fácil, gente. Ó, um botãozinho, velocidade 1. Um botão, velocidade 2. E aperta de novo, velocidade 3. E claro, mais uma vez, ele vai desligar. A questão da limpeza tudo dele é bem tranquila, tá? O da VAP também é muito tranquilo. E então as vantagens principais que a gente achou dele: ele é muito fácil de usar, é bem simples, né? Você não precisa fazer nada, só apertar um botãozinho só e mais nada. E ele é bem compacto, tá? Pontos negativos. Leandro, não tem pontos negativos? Tem, né, gente? Pontos negativos dele: ele não tem onde você sabe que a água está acabando. O que acontece se a água acabar? Ele vai desligar sozinho. Só que você, por exemplo, vai dormir uma noite, você quer que tenha, você não sabe que tem. Então, ou você vai ter que encher periodicamente, ou você vai ter que esperar a água acabar para depois trocar, tá? Acho que é o único ponto negativo dele. A tomada dele, extensão, é legal. E é isso. Agora vamos falar da VAP. É um umidificador que eu gosto muito, porque além de um umidificador, ele tem um aromatizador de ambiente, que tem aqui a partinha vermelhinha dele, que você pode colocar a essência para deixar o seu ambiente mais cheirosinho para tudo. O que eu recomendo é essência base de água sempre, tá, gente? O fabricante fala que pode usar com a base de óleo também, tudo bem, mas eu recomendo a base de água até para ficar uma coisa, digamos assim, mais fácil para respirar. Não sei se eu estou falando certo, quem entende de essência pode comentar aqui embaixo, tá? E outra coisa que é legal nele aqui, que ele também tem uma luminária que vai se acendendo. Eu acho que não dá para pegar aqui porque tá muito claro aqui, mas eu vou pedir depois para a Andrea apagar a luz aqui para a gente ver. Ele tem uma que fica uma corzinha bem discreta acendendo várias cores, tá? Várias cores, tá? Então ele é bem legal por isso. Outra coisa que eu gosto é que, como ele é meio leitoso, você consegue ver o nível que está a água, nesse caso está aqui, e você tem vários níveis aqui. Deixa eu virar aqui se dá para ver melhor. Vários níveis de potência, já estava me esquecendo aqui. Então você pode largar desde o fraquinho até o muito forte. Então é um umidificador muito bom também, ó, você está vendo cenas dele aí, mas vamos testar agora a luz dele. Alexa, desliga a luz. Tudo bem. Aquela lá também. E ó, gente, ele fica mostrando aqui, ó, a cor fica alterando. E acho que dá pra ver, né? Você não sabe, nem eu. Se não dá pra ver, eu vou fazer um outro vídeo mostrando ele bem no escuro, tá? Tá dando pra ver? Então, beleza. Então agora vamos acender a luz de novo. Com efeito especial. E ó, gente, com pontos negativos que eu falo, essa parte dele de soltar, eu acho meio... de carregar, principalmente ele cheio, eu acho muito ruim, tá? Podia ser um pouquinho mais reforçado aqui. Outra coisa que eu acho, que o cabo dele podia ser um pouquinho maior, mas tirando isso, eu não tenho o que falar dele, tá? É um umidificador muito bom, a gente já usa há muito tempo. Acho que vocês já viram, acho que uns dois vídeos nossos sobre ele, né? Da Elgin, acho que também, acho que deve ter dois. Mas ó, são dois umidificadores muito bons. Um ponto negativo dele também, que eu não gosto, é que na lanterna, no abajur, né? Ele funcionando como abajur, digamos assim, como luminária, né? O jeito mais certo de falar. Como luminária, ele não deixa você escolher a cor, ou deixar uma cor fixa, ou você fica rodando as cores, ou você desliga ele e ele só fica funcionando só
A parte do umidificador sim é luminária. Mas é um umidificador que você pode colocar a essência no lugar certo, não coloque na água. Tem muita gente que dá dica, ah, coloca aqui na água que não tem problema. Tem problema sim, porque o fabricante não indica. Se ele não indica, pode dar problema. Quando você for levar para assistência, a assistência vai negar a sua ajuda. Beleza? E vamos falar de preço. Ó, para não falar preço, vamos ver agora o preço deles aqui, ó. Você acha ele, o umidificador da VAP, na média de R$130, tá bom? Lembrando que aqui embaixo tem uma tecnologia nossa que vai varrer na internet, então o preço que está agora de R$130 talvez esteja mais barato. Você pode até comentar, Leandro, já está mais barato, tá? E o da Elgin, vamos colocar aqui Elgin, para ver aqui no nosso sistema como tá. E o da Elgin está R$109, tá? Mas ó, eu já comprei ele mais barato e eu comprei os dois mais baratos, tá? Eu comprei o da Elgin, se eu não me engano, foi R$89. Uau! E foi esse ano ainda que a gente comprou esse daqui para fazer mais testes, tá? O da VAP, a gente, como comprou faz mais de um ano, então o preço já está mais defasado, acho que tem uns 2 anos ele. E gente, é isso. Se vocês têm mais alguma dúvida sobre esses dois umidificadores, ó, pode comentar aqui embaixo. Vamos fazer fumaça aqui. Ó. Pode comentar aqui embaixo que a gente responde mais todas as outras dúvidas que vocês têm. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E quem é novo no canal, seja muito bem-vindo. Se inscreva para não perder nenhuma novidade. Eu vou ter que desligar que agora está muito cheio. E ó, eu espero você no próximo vídeo. E aquele abraço.